Detesto, senhor presidente, não pode jamais aceitar essa maldade contra os trabalhadores brasileiros. Hoje, quando o trabalhador não tem o seu direito garantido pela empresa, ele pode reclamar ao mesmo tempo contra o tomador do seu serviço e o tomador principal, que é a empresa que terceiriza. Então ele tem essa possibilidade de fazer essas duplas reclamações. Eu falo isso com a experiência de advogado. Na maioria das vezes, quem responde pelo crédito trabalhista é o tomador principal. Isso é uma maldade que não tem mais tamanho. Quer impedir que o trabalhador vá atrás dos seus direitos. Ele vai atrás do tomador principal, que às vezes é um laranja, não tem patrimônio, não tem condições financeiras de pagar o direito. E depois que ficar comprovado que não tem, ele pode ir atrás do tomador principal. Aí já está prescrito o crédito dele, ele não pode mais reclamar. Ou então ele vai ter que esperar 5 anos para fazer isso, é uma maldade que não tem mais tamanho. Portanto, nós somos favoráveis à responsabilidade solidária. O PT vota não, senhor presidente. PDT. Senhor presidente.